Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. No vídeo de hoje eu vou fazer aqui um mini vlog, vai ser bem rapidinho, não vai nem chega nem ser um vlog. Eu vou só organizar aqui a prateleira dos meus perfumes, hidratantes e produto de cabelo. É um vídeo pedido de escrita da minha amiga Ellen Araújo. Vou deixar o link do canal dela aqui na descrição. Ela pediu para fazer um vídeo. Eu já estava querendo fazer esse vídeo já há um tempão. Mas eu tava com preguiça de tirar os perfumes e tal, limpar a poeira. Mas aí eu vou mudar o móvel de lugar, o móvel que eu coloco meus perfumes, eu vou mudar de lugar. E aí eu quis aproveitar para gravar para vocês. Eu vou mostrar para vocês onde que ele tá. E vou mostrar o lugar que eu vou colocar. Bom, eu vou colocar ele aqui, ó, nessa parede aqui. Parede branca aqui, ó, toda branca, eu vou colocar. Porque no lugar onde que ele tá, a gente, tá pegando. Ele pega muito sol. E aí os perfumes ficam muito expostos ao sol. Eu não guardo nas caixinhas. Eu até tenho as caixinhas, mas eu não guardo. Eu tiro das caixinhas pra colocar na prateleira. Aí eu coloco eles aqui, ó. Eles estão aqui, ó, tá vendo? E aqui, bem aqui, ó. É a janela do quarto, tá vendo? E aí pega muito sol. O sol bate aqui e pega bem, ó. Já é bem aqui. Aqui é a janela. E aqui já é a prateleira. E aí eu quero colocar pra lá, ó. Onde não pega. Vai pegar claridade, mas vai pegar menos, né? Aqui é bem mais. E aí eu vou mudar de lugar. Vou tirar tudo aqui, ó, pra vocês verem. Olha só. Tem sapatos ali embaixo também, algumas coisas. Tá uma bagunça. Eu vou organizar, tirar todos os perfumes. Colocar aqui em cima da cama. E aí eu já vou aproveitar também pra falar pra vocês quantos perfumes que eu tenho. Vou contar, né? Porque eu não. Eu acho que eu não contei ainda. E aí eu vou falar a quantidade de perfumes que eu tenho pra vocês, tá? Então, se você já gosta desse tipo de conteúdo, não sai daí. Se inscreva aqui embaixo, ativa o sininho pra ficar por dentro de todo o conteúdo novo que eu passar aqui no canal, tá? E assiste o vídeo até o final pra você saber quantos perfumes que eu tenho atualmente. Olha só, gente, já tirei o móvel, ele tava ali, ó, naquele cantinho azul ali. E agora eu coloquei ele aqui na parede branca que eu falei que ia colocar, ó. Tirei os perfumes e algumas coisas que estavam em cima. Algumas sandálias embaixo, não tirei tudo. Tem alguns livros aqui ainda. E os cremes de cabelo. E aqui tem os hidratantes, que eu não tirei ainda, mas eu vou tirar pra poder limpar. Olha só, tá bem sujinho aqui, ó. Vou dar uma limpadinha com Veja. E aí, vou colocar os perfumes de volta e vou contar, né? E olha só, gente, tá aqui em cima da cama os perfumes, ó. Eu vou dar só um pra vocês verem aqui, ó. Deixa eu fechar aqui um pouco a janela. Acho que é melhor pra ver, olha só. Aqui estão todos os perfumes que eu tenho atualmente. Aqui tem os da Natura. Aqui, ó. Aí daqui tem Eudora. Aí aqui tem Avon. E por último tem o Boticário, que eu vou contar depois pra vocês verem. E ainda tem aqui um pouquinho nessa mesinha aqui, ó. Aqui na cômoda que eu deixo, que é os atos da semana, que tá uma bagunça, inclusive, gente. Tem alguns aqui que depois eu vou mostrar, mas eu vou no final, vou contar e vou mostrar pra você, falar pra vocês tudo. É a quantidade que eu tenho. E aí, gente, eu vou ver se eu consigo colocar o tripé pra vocês verem melhor. Eu arrumando ali. Então, gente, como vocês viram aqui, ó, eu vou limpar aqui com Veja, paninho e o Veja, pra poder colocar os perfumes de volta. Esse móvel branco, gente, como a janela aqui, como eu mostrei pra vocês que tava na janela, pega muito pó, muita poeira, e como é branco, suja muito rápido. Tem umas manchinhas aqui embaixo, ó. Eu vou ter que passar uma buchinha pra poder sair. Eu acho que não vai sair só com pano. Mais sapatos aqui. Tirar esses sapatos.
É melhor pra limpar. Alguns livros aqui também. Aqui tem, ó, algumas amostras de perfume. A época que eu vendia, tem bastante, ó. Muita mesmo. Tem três negocinhos de amostra. Eu fui lá na cozinha pra pegar a buchinha pra usar com veja nas partes que eu falei pra vocês que tava suja, encardida. Aí eu vou passar a buchinha com veja que vai sair. Olha só, gente, a parte que fica os perfumes já tá limpinha. Aí eu vou limpar esse lado aqui, que fica os hidratantes. Eu vou tirar os hidratantes, colocar aqui em cima da cama, pra poder limpar a parte dos hidratantes. Hidratantes eu não tenho muito, não, né? Tenho, mas mais que eu tenho perfume. Tem um vídeo aí no canal recente mostrando a minha coleção de hidratantes. Que eu falo que não é muito, gente, mas pra mim, pra uma pessoa só, é sim. Não tem necessidade de ter esse tanto de hidratante. Tem hidratante, pra vocês terem ideia, aqui na coleção que eu ainda nem usei. Eu só não mostrei os olhos corporais, eu acho. Não mostrei no vídeo. Se vocês quiserem, depois eu trago um vídeo mostrando meus olhos corporais. Tem os produtos de cabelo, que eu coloco também junto, né? Eu tinha um armarinho que eu colocava meus perfumes, um armarinho pequeno, só que aí tava muito perfume, não tava mais cabendo. Aí minha cunhada foi e me deu esse móvel aqui, pra eu colocar. Aí nas partes, nas prateleiras de baixo, eu não gosto de colocar muita coisa, porque aí eu pego, né? Eu mexo em tudo. Pronto, né? Vou passar um beijinho aqui. Vou passar uma buchinha também pra poder sair com mais facilidade.
Prontinho, gente, tudo limpinho. Agora eu vou colocar os perfumes lá, mas antes eu vou contar aqui pra vocês, falar quantos que eu tenho de cada marca. Quantos que eu tenho da Avon, Natura, Eudora e o Boticário. Aqui, gente, ó, começando pela Natura. Aqui da Natura eu tenho o Luna Absoluta e da Miniatura. Tem o Luna Intenso, é o Luna Fascinante, Luna Radiante. Aí tem o Humor da Minha Vida, Curtidas de Humor, Crisca Choque, que eu recebi do canal da Maria Cheirosa do YouTube. Tem o Crisca Drama e o Crisca Mania, que é descontinuado. E aí, aqui, voltando aqui, eu tenho essa miniatura do Caiaque, que foi meu esposo que me deu, que é o perfume, a assinatura dele, que ele usava, assim, que eu conheço quando é o... Quando eu conheci ele usava esse perfume, só esse é o cheiro dele. E aí eu tenho esse Tox Pink, que também é descontinuado. É Una Senses, Ecos Maracujá, Água de Jaboticaba, Essencial Elixir, Essencial Tradicional, Essencial Oud, feminino, gente, todos feminino, que eu não gosto de perfume masculino. É o Essencial Supreme, aqui tem o Cereja e Avelã, todo dia, da versão antiga. É, Folhas de Limão e Graviola, versão antiga também, que eu acho que é descontinuado. E aí, aqui tem o Ilia Secreto. Tem esse aqui, miniatura, que é masculino, que eu não uso também. É raramente. Ele é um masculino, mas eu acho que ele é compartilhável, tá? Não é tão forte, não. É o Humor A2. E aí, tem o Caiaque, que é do meu esposo. O Caiaque tradicional, que é o único que ele tem. Que ele usa meus perfumes, gente. É, e aí, gente, vindo aqui pra Eudora, eu tenho Splash Lapiel, Âmbar Dourado, Lótus do Oriente, Tâmaras Egípcias. Aí os divas eu tenho o Tradicional, Por Natureza, e o Nuit. Aí tem o Aurean Gold, tenho a miniatura do Eudora Rouge e do E de Eudora. As miniaturinhas de 35 ml. Aí tem o Chic Retrô. Tenho o Instance de baunilha Splash. Aí aqui em cima tem o Belle Lan. Tenho o Prelude S Blanche. Tem esse Instance aqui que minha cunhada me deu. E tenho Obsessão por Baunilha da Eudora. São esses. E aí da Avon, gente, eu tenho Luz dos Olhos Teus da linha Vinícius de Moraes. Garota de Ipanema, Doce Balanço. Alegria Brasileira, que é recebidos do canal da Maria também, cheirosa do YouTube. Morena Flor, que é um perfumão, tem uma ótima fixação, uma ótima projeção. É uma bomba mesmo, viu, gente? Aí tem o Luísa Brunet Poderosa, tem só um restinho que eu não gosto desse perfume, gente. Ele me lembra o Fantasy. E eu não gosto do Fantasy porque eu já contei aqui no canal. Por que eu não gosto dele, mas tá aqui porque eu não vou jogar fora, né? Minha filha usa às vezes. Tem o Luísa by Luísa. Esse aqui é uma edição especial de verão, que é muito bom, gente. Maravilhoso esse perfume aqui. É um perfumão também, viu? E tem o Luísa Brunet Intensa, que é recebido do canal da Maria Cheirosa do YouTube também. E aí tem esse Essência Sensual aqui, que é muito bom. Tinha todas. Desapeguei, fiquei só com essa. Tem esse aqui do Minions, para meninas. Aí aqui voltando, eu tenho por Blanca Energy. Essence, quer dizer? Essence.
Essence, que é recebidos do canal da Maria. Tem o Pour Blanc tradicional, que é o meu preferido de todos os Pour Blanc, esse é o meu preferido. Tem o Surreal Magic, que é recebido também do canal da Maria. Surreal Utopia, também recebido. E Mari Cossê, também recebido. Tem esse aqui, Atitude, que é descontinuado. E tem o Petit de Friends, que também é descontinuado. Aí aqui em cima, gente, eu tenho os Faraway. Tenho todos, gente. Todos não, porque falta o Esplendoria, que é o lançamento aí. Tô esperando uma promoção dele na Shopee pra adquirir. Aí eu tenho aqui o Faraway Aurora, Faraway Glamour, Faraway Beyond, recebido do canal da Maria, Faraway Royale, recebido do canal da Maria, Faraway Infinite, da versão antiga, Faraway Gold, Faraway Rebel Diva, recebido do canal da Maria, Faraway Rebel e Faraway Tradicional Miniatura. Da Avon é isso que eu tenho. E aí, gente, aqui é os do Boticário, que é menos, né, que eu tenho menos. É, tenho o Angel Shock, que tá aqui na latinha, ó. O Angel Shock. É, gente, desculpa tá tremendo aí, que eu tô gravando aqui com o celular na mão, que eu não quis colocar o tripé aqui pra ser mais rápido. Tem o Angel Dolce também, aqui, ó, tá aqui dentro. A versão nova. Gente, eu acho um absurdo o Egeo Dolce. O Egeo não tá vindo mais na latinha agora, né? Tá vindo na caixinha mesmo. Aí tem esse Amor Noir aqui, Dream. Tem o Grace Choice. O Nativa Spa. O Splash Caviar. O Quinoa. Tem essa miniatura aqui do Egeo Dolce, que minha irmã, quando ela veio me visitar, ela me deu. E tenho esse Capricho Be Myself. Tenho esse aqui mais novo na coleção, que é o Florata Simple Love, que eu ganhei de presente de aniversário da minha amiga Samantha. Olha só. E aí, gente, tenho também o Florata Red. Tenho o Coffee do Woman. E do Boticário é isso, gente, que eu tenho. Como eu falei pra vocês, é pouquinho. Ah, não, tem mais um aqui. Esse aqui, ó, que é o Glamour tradicional, que tá lá nos Usados da Semana, que eu usei essa semana. Meu esposo que me deu ele. Voltando aqui, no início aqui, ó, eu tenho esse aqui, o único perfume importado que eu tenho é esse aqui, que é o Amor Amor da Cacharel. Tem esse aqui também, dizem que é importado, né? É polonês, a marca polonesa, os perfumes da La Rive. É o Sweet Hope ou Sweet Hop. Tem o Brand Collection, que é da New Brand, é inspirado no Olympia, eu acho. É o Scandal, no Scandal, quer dizer. Esse aqui, a perninha tá quebrada, que o Gael jogou no chão e quebrou, gente. Tem esse perfume Arsenal aqui. Tem esse aqui da Fiorucci, que é o Doce Amore, que ele é recebido também do canal da Maria. Tem o Billy Homolove, da Paris Elysees. Tem esse aqui da Odorata, que é o inspirado no Olympia, que é recebido do canal da Maria. Tem uma miniatura Cláudia Leite, recebido também do canal da Maria. Ana Furtado, também recebido do canal da Maria. Da Maria. E aqui, gente, tem esse splash aqui da Muriel. Tem esse splash aqui da Victoria's Secret, que é bem antigo. E tem esse aqui também, que é inspirado no Good Girl, que é recebido do canal da Maria. Esse aqui tá no frasco da Avon, mas ele não é da Avon, ele é o Ameixa Negra de Boticário. Gael quebrou o frasco. E aí eu coloquei aqui. E aí tem esse restinho aqui, ó, da Hello Kitty, o Smack. E tenho esse aqui, que é o único que eu tenho da Mahogany, que é o Make Me Feel Gold, que eu ganhei do meu esposo também. E é isso, gente. Ah, não, tem mais aqui, gente. Só um minutinho. Esses aqui eu tinha colocado, tá nos Usados da Semana. Tem o Eliana Cristal, que é recebido também da Maria. É o Claire, da Odorata, é inspirado no Coco Mademoiselle, que é do canal da Maria também que eu recebi. O Petite Libérole, que também é recebido do canal da Maria. E o Nuit Rosé da Fiorucci, que também é recebido do canal da Maria. Então é isso, gente, o que eu tenho de perfume. Vou colocar lá e vou falar pra vocês quanto que eu tenho de cada marca. Aliás, vou contar logo, né? Vou contar tudo. Vamos começar por aqui, ó. Gente, eu vou ficar perdida pra contar esses perfumes. Mas, enfim, vou começar aqui por cima, que é melhor. Tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34. Aí,
35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61. Não tem com esse? 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90. 91, 92, 93, 94, 95, 96. 96? É isso. Acho que é isso, gente. Eu acho que é isso, gente. 96 ao todo. Se eu não tô enganada, se eu não contei errado. Eu, Leia, acho muito perfume pra uma pessoa só, né? Mas como quem gosta de perfume, só quem gosta de perfume sabe, né? Quanto que a pessoa fica louca quando quer comprar perfume. Eu agora dei um tempo, porque eu não estou trabalhando, gente. Não é que eu parei de gostar de perfume. Lógico que não, continuo gostando de perfume do mesmo jeito. Só que não estou trabalhando, não estou tendo como estar comprando perfume direto. Então, não vou ser hipócrita aqui falar de que eu parei de gostar de perfume. Não é isso, gente. Não parei, não. Continuo gostando de perfume do mesmo jeito. Inclusive, se quiser me dar perfume, é só me chamar no direct do Instagram que eu passo meu endereço pra você enviar um perfume pra mim, tá bom? Mas é isso, gente. Agora eu vou colocar aqui a prateleira aqui, ó, que eu já limpei, já tá limpinha. Olha só, vou colocar tudo aqui, organizar novamente. E aí depois eu mostro pra vocês como que ficou. Ali embaixo eu limpei, eu não tirei as caixas, mas eu limpei por baixo, né? E depois tem que colocar os meus sapatos ali também. Que aqui nessa parte de baixo nunca fica organizado, porque é a parte que o Gael já alcança aqui, ó. Dessa prateleira aqui, ó, pra baixo. Ele já alcança e aí ele mexe, joga tudo no chão. Mas enfim, vou colocar aqui e depois eu volto pra mostrar pra vocês como que ficou. Então, gente, ó, já organizei tudinho, ó. Ai, gente, fica tão bonito organizado. Tudo organizadinho. Aí aqui eu coloquei os sapatos que eu mais uso pra ir pra igreja. Nas caixas tem tênis. Nas outras caixas tênis. Aí ficou assim, gente. Sobrou esse espacinho aqui, ó. Porque como eu falei pra vocês, Gael mexe, gente. Se eu colocar alguma coisa aqui, ele joga fora. Inclusive, meus sapatos, às vezes ele pega a calça, joga pelo meio da casa. Mas aí não tem perigo de quebrar, né? Perfume que eu não deixo aqui porque ele pode quebrar. Que ele já quebrou, já aconteceu de ele quebrar um. Um splash meu da Native Spa, que foi o Ameixa Negra, que foi o que eu mais gostava, gente. Inclusive, ó, eu salvei esse aqui, ó. Coloquei nesse frasquinho aqui da Avon. Mas ficou assim, ó. E aqui eu coloquei os perfumes do Boticário e Eudora, né? Que eu tenho menos. Que é esses aqui, Boticário, Eudora e Eudora. Aí aqui eu coloquei Natura e outros de outra marca, né? Da La Rive, da Fiorucci, da Paris Elysée, da Mahogany, que só tem um. Diversos. Aí aqui em cima, gente, ó, coloquei os da Avon. Olha só, que é os que eu mais tenho. Da Avon. E aí aqui nessa prateleira aqui, ó, coloquei meus produtos de cabelo, que eu tenho pouco no momento, né? Quero acabar com esse pra poder comprar outros. Embaixo aqui tem os livros, as amostras e perfumes, né? Tá tudo limpinho, gente. Ai, é uma sensação de paz quando limpa. E aqui tá os hidratantes e óleos corporais. E aqui sobrou essa prateleira, tem essa caixinha aqui de madeira que eu colocava minhas bijuterias quando eu usava, que agora eu não uso mais, né? Não é porque, Leia, você é evangélica, você não usa. Não é por isso, gente, é porque realmente agora me incomoda. Antes eu usava de boa, agora eu não me sinto à vontade mais usando, assim como eu também não me sinto à vontade usando calça jeans, gente. Não me sinto à vontade usando calça jeans. Quando eu vou pra algum lugar resolver alguma coisa na rua... Eu sempre vou de saia ou de vestido. Se eu colocar uma calça, parece que eu tô fazendo alguma coisa errada, sabe? Mas enfim, gente. Aqui, ó, sobrou esse espacinho aqui. Eu coloco aqui em cima porque Gael mexe. Eu colocava também a minha paleta de maquiagem aqui. Mas ele veio e fica pedindo pra mexer, gente. Eu como meus batons já comeu tudo. Minhas esponjinhas de maquiagem, ele mastigou todas. Tô sem esponjinha. E aí eu deixo em outro lugar. Mas é isso, ó. Ficou assim... Ó, pra vocês verem a visão. Eu amei, gente. Como eu falei pra vocês, ela tava ali, ó, naquela parede. Ali é onde eu guardo as coisas do Gael, que eu também quero organizar ali, ó. Tá uma bagunça.
Vou aproveitar esse vídeo aqui para organizar o quarto. Mas não vou mostrar para vocês, não. O que eu queria mostrar mesmo era só isso aqui. Pedido da Ellen Araújo. Pedido feito. Pedido concluído, Ellen. Espero que você goste do vídeo. Assim como todos os meus inscritos aqui, espero que vocês gostem. Se não for inscrito e gostam desse tipo de conteúdo, eu já convido vocês a se inscreverem aqui embaixo, ativarem o sininho para vocês ficarem por dentro de todo o conteúdo novo que eu postar aqui neste canal, tá? Um super beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!